café até o almoço. De novo? O que foi? Tu não tem roupa não, é? Eu. Só veste as minhas roupas agora. O cara chega em casa e não tá nem bola novamente, viu? Tu nunca se arruma mais. Quando a gente casou, tu tá bem arrumadinha. Agora não. Só veste minhas roupas. Peraí. Vamos fazer assim, ó. Fica aqui. Fica aqui só um pouquinho. Me espera só um pouquinho, né? Quando a gente casou, eu era arrumada. Agora eu tô desarrumada. Espera só um pouquinho. Peraí. Bora, meu amigo, vamos, quero almoçar, menina. Eu já vou, né? Menina, agora sim, você tá linda e maravilhosa. Não tem truco furré que você tá vestido com minhas roupas. Não, menina, tem que ficar assim, eu quero almoçar, eu moro. Peraí. Você quer eu toda arrumadinha, pois eu quero você também toda arrumadinho. Eu quero me lembrar daquela época que a gente era recém-casado, lembra? Tá bom, mas... Não! Bora na farmácia, porque pra você voltar a ser o que você era, não é só trocar de roupa não, tem que comprar o azulzinho. Já que é? É pra